Neto. Que tá Já tá gravando. O canal dele fala sobre design e Minecraft e tudo que ele vai ensinar. Eu vou jogar Free Fire, e só tá muito bom. Olá galera, meu nome é Aldair José e esse é mais um vídeo aqui no meu canal. Você que não é inscrito no canal, se inscreva, já deixa o like, compartilhe com seus amigos. Roda a vinheta. I want to know if you will be my favorite. Hoje vamos falar sobre o canal de Janael. Bom, agora acertei. E o canal dele é muito bom, porém tem poucos inscritos. E eu vim aqui, eu sou um deles. Eu vim aqui e pedi pra vocês se inscreverem no canal dele, porque vai ter muitos vídeos legais no canal dele. Vai ensinar vocês a... Ele vai ensinar vocês a jogar o jogo do Minecraft. Será que você fala isso? Por aí vai. E vai ensinar você. Você não também... é moderno, né, velho? Você chama de velho, né? Dele fala sobre o que, teu canal? Minecraft. Tudo. O que você imaginar? Só Minecraft não, fala sobre outras coisas também que ele vai começar a postar vídeo. Não sei, você que é o dono do canal, tem que saber. Sobre slime, vai ensinar vocês a fazer. Vai ensinar vocês a fazer slime, não sei lá, o slime, irmão. Slime? Faz? Slime, que tem um kit que ensina tudo. E também ele vai fazer vídeos de várias coisas. E ele também tá na nova série da gente. Gente, se bater a meta de 1000 likes nesse vídeo, eu vou trazer. Como? Se a vida fosse respondida com música, gente. Se a vida fosse responder com. Então, gente, já deixe muito like nesse vídeo. E já acabou, né? Pelo amor de Deus, né? Você vai passar 2000 anos fazendo só falando.